Olá, meus amigos e amigas do canal da Classe Carro, sejam muito bem-vindos. Hoje eu vou apresentar para vocês este lindo sedã. Isso aqui é um Volkswagen Jetta, motor 2.0, 16 válvulas, ano 2013, completo de série. Você que busca um sedã imponente, um veículo com excelente design, um acabamento reforçado de luxo. Vamos aqui aos detalhes dele. Note que você possui faróis com lâmpadas halógenas, sensor de estacionamento no para-choque dianteiro, acabamento cromado aqui na grade dianteira do veículo, possui faróis de neblina, rodas de liga leve aro 17, perfil do pneu 225/45. Dê uma olhada no design da roda, nos detalhes também. O veículo está muito bem conservado, ele possui manual e chave reserva, 4 pneus em excelente estado, retrovisor com pisca. Dê uma olhada no acabamento lateral. Vamos aqui a parte interna. É um veículo que, além de expressar toda essa esportividade, não deixa de lado o conforto e, claro, uma ótima segurança. Aqui você possui vidros elétricos nas 4 portas, bloqueadores de vidro, o acabamento da porta também revestido em couro, retrovisores elétricos e com desembaçador nos próprios retrovisores. Aqui está o travamento das portas, abertura interna do porta-malas. Você tem soleira personalizada, os tapetes originais de fábrica, ajuste de altura do banco do motorista, os bancos também revestidos em couro na cor clara. Um veículo que vem com excelente acabamento interno. Aqui na parte esquerda, atrás do volante, você tem os controles de farol, ajuste de volante. É um veículo completo com alta tecnologia. Você também tem aqui atrás o piloto automático, volante multifuncional com controles de mídia, comando por voz. Aqui você tem o controle do computador de bordo. Eu vou ligar o veículo aqui para vocês, meus amigos. Antes, deixa eu mostrar a chave multifuncional com abertura do porta-malas. É um veículo que possui freios ABS, controle de estabilidade, airbag duplo, frontais para motorista e passageiro. Esses itens já são de série. Aqui você possui uma central multimídia bem dinâmica com kit navegação. Dê uma olhada. Vamos entrar aqui no mapa. Vou mostrar para vocês como que funciona aqui. Você consegue, aqui você dá o zoom no próprio mapa. E também tem os postos de gasolina, destino. Você consegue localizar os postos de gasolina. Dê uma olhada aqui, ó, últimos destinos. Uma central multimídia bastante dinâmica. Você também tem conexão via Bluetooth com o seu celular. Vou mostrar aqui para vocês como que é. Ele localiza seu celular, você consegue atender as chamadas diretamente aqui pelo veículo mesmo, sem precisar mexer no celular, o que facilita muito bem, aumenta ainda mais a segurança. Aqui você possui ar-condicionado digital, ar quente, desembaçador. O câmbio é automático com o modo manual sequencial e também o modo sport. Para você que prefere usar o veículo com mais desempenho, aqui você também tem os paddle shifts, os famosos câmbios borboleta. A direção do carro é hidráulica. Uma olhada aqui no acabamento do painel, ali está a quilometragem. Lembrando que o veículo é o ano 2013, ele é um Jetta com motor 2.0, 16 válvulas, câmbio automático, acabamento de couro, ele é completo. Vamos ali a parte traseira agora, eu vou mostrar mais detalhes a vocês. Meus amigos, caso vocês queiram saber o preço deste carro, acesse vocêdecarro.com. Lá você tira todas as suas dúvidas com um de nossos consultores. Lembrando que fazemos trocas e financiamento. Acesse e envie sua proposta. Vamos aqui a parte traseira do carro. Dê uma olhada na amplitude que ele tem a oferecer, confortando bem uma família de 5 pessoas. Aqui ele oferece 3 encostos de cabeça, 3 cintos de 3 pontos. Também tem a entrada Isofix, os bancos bipartidos e rebatíveis. Você consegue ampliar seu interior no porta-malas. Saídas de ar também aqui para os passageiros. Aqui tem o travamento central das portas. Vamos aqui a parte do porta-malas agora. Note também que é um veículo que tem sensor de estacionamento aqui na parte traseira, como tem na dianteira também, terá na traseira. Vamos aqui ao porta-malas, que é outro grande trunfo deste carro, é o excelente espaço interno traseiro do porta-malas. Essas redes aqui são originais de fábrica. Aqui você tem os compartimentos a mais nas laterais.
O veículo também possui estepe, as ferramentas todas em ordem. Lembrando aqui que com os bancos rebatidos você consegue ampliar seu interior no porta-malas. Os controles para rebater os bancos fica aqui nessa área mesmo, aqui numa parte mais interior, logo em cima. É, meus amigos, está procurando um sedã completo, de extrema qualidade, motor 2.0, este é o carro para vocês. Isso aqui é um Jetta, ano 2013, está vendo aqui na Classific Carros, Rua Carolina Florencio, no Guanabara, em Campinas. Nosso telefone 3243-6665. Acesse e envie sua proposta. É, meus amigos, esta é a Classific Carros, negociando veículos e fazendo amigos. Até a loja, vem!